Vamos fazer a conta. Não fique desesperado. O gordinho chegou. Uhul. Por favor, me ajuda. Atenção, senhores passageiros. Prepare-se para a decolagem. Como é que eu faço? A gente pode fazer junto. As notícias mais bombásticas com o gordinho mais charmoso da web. No ar, a Bordo Notícias. Olá, senhoras e senhores em todo o Brasil, fora do Brasil também, senhoras e senhores passageiros, sejam todos muito bem-vindos a essa nave maravilhosa. Apertem os cintos, porque a partir de agora nós já estamos juntos em mais uma edição aqui do nosso programa, o A Bordo Notícias, recebendo você, onde você estiver com a gente, sintonizados aqui no nosso canal, tamo junto e misturado, meus amores. Você já conectado com a gente, sejam bem-vindos, tá bom? Prazerzão enorme ter você aqui comigo nessa manhã maravilhosa, pontualmente 10 horas com 8 minutos. Hoje, uma terça-feira abençoada, dia 2 de abril. Ainda bem que passou o dia da mentira, né? Porque ontem eu vou te falar, viu? O dia carregado, dia esquisito! Também, né? Putz, né? Um dia chamado Lula Day. O dia de Lula. Por favor. Sacana. Me ajuda. Chora não, neném. Alô, bom dia. Alô, meu querido Elias Marcial, direto dos Estados Unidos, no Missouri. Tá acompanhando o nosso programa. Bom dia. De Olho Tower, tudo bem? Estamos ligados. Valeu, De Olho. Patrícia Alves, a nossa secretária. Alô, Lucineia Pacheco, tá com a gente. Bom dia. Isa Arthur. Ela falou que ela é o like número 1. Valeu, meu amor. Bom dia. Bom dia, seu Edson Silva, patriota selva. Alôzão pra Aparecida, tá com a gente. Um abençoado dia para todos os patriotas, valeu. Tati Silva tá aí. Ivelise Gorres, bom dia, Ivelise. A menina que gosta do beijo, bom dia, meu amor. Beijoca pra você, princesa. Deixa eu ver quem mais tá comigo aqui. Eunice Fátima, alôzão aqui, todo especial. Marcos também é o Bordignon. Valeu, olha, Bordignon, isso é o que? Italiano! Alôzão aqui também para o Jackson Luiz, bom dia. Eu acho é pouco o que fizeram com o povo brasileiro e traíram a nossa pátria, falando aí de Forças Armadas, né, Jackson? Pois é, meus amores, já nós vamos falar aí dessa decisão. O STF decidiu que as Forças Armadas não são poder moderador, meus amores. Alô, Leonardo Rodrigues, bota pra descer, gordinho. Está chegando a hora da nuvem negra se dispar de nossos ares e renovar tudo nos eixos da verdade. Oh, lindas palavras, viu? Josenilda Rodrigues, bom dia, meu amigo. Prazer, assistir seu canal. Muito carismático. Ah, que show! Né? Já comecei ganhando um elogio, né? Lala! Obrigado! Bom dia, toda especial também para Gladys, direto dos Estados Unidos. Bom dia, meu amor, tudo bem com você? Nossa maravilhosa rainha aí. Obrigado, querida. Deus abençoe sua vida. Tá bom? Bom dia, Gladys, tudo bem? Bom trabalho pra você, gente. Tá se chegando agora no canal aqui do Gordito, mete o dedo no like, meu amor. Compartilha essa live, ajuda a gente aí, fortaleça o nosso trabalho aí. E você pode me ajudar e muito, tá certo? Meus queridos, quem de vocês aí já acordou um dia, falou, caramba, hoje eu tô meio idiota? Quem aí? Pois é, meus queridos, quando você se sentir um verdadeiro idiota, você lembra dela, tá bom? A Amanda Matarazzo, exatamente. E também da turma do MBL, porque vão ser idiotas assim lá longe com esse vídeo aqui, tá bem? Verdadeira palhaçada aí esse vídeo, tá?
tá bom? E eu vou trazer para você. Não se sentir assim tão idiota. Existe gente mais idiota do que você, com certeza. Bate toda mamadinha, bate de frente com o sistema. Mas que lourinha mais bravinha. Já brigou lá na prefeitura, é, pra salvar muita gatinha. Agora vem para o mandato, mas que lourinha danadinha. Abra a urna e vá lá votar. Brincadeira com a minha cara, viu? O pior desse vídeo é ver o Kim Kataguiri rebolando em cima de uma churrasqueira. Pelo amor de Deus, gente. Eu fico pensando que tipo de eleitor votou numa mocréia dessa, não é isso? Tá doido, rapaz. Bom dia pra você ligado aqui comigo. Se liga na hora certa. 10 horas, 13 minutos. Você tá bem, né, meu amor? Feliz, contente de bem com a vida? Pois é, meus queridos. Vamos aqui dando sequência ao nosso programa, tá bom? Abraçando você de perto, de longe, sintonizado com a gente. Bom dia! Vamos lá, meus queridos, aos destaques aqui do nosso programa. Tá aí, meus queridos. Forças Armadas não são o poder moderador, é o que decide STF. O julgamento segue no plenário virtual da corte e pode ser interrompido até o dia 8 de abril por meio de pedido de vista ou destaque para análise presencial. O julgamento ainda não terminou, tá bem? Mas já se formou a maioria e já está decidido aí que as Forças Armadas não são o poder moderador. A gente vai falar para você o que pensa Gilmar e Dino sobre o poder moderador das Forças Armadas. O Supremo Tribunal Federal formou maioria na noite desta segunda-feira, dia 1º, para restringir ações dos militares. Não pode ter mais intervenção militar, não, meus queridos. As conversas frequentes entre o general de Lula, que comanda o Exército, e o ministro Alexandre de Moraes. Qual será o papo, hein? Relator no TRE do Paraná vota contra a cassação do Sérgio Moro. O julgamento será retomado na quarta-feira. Moro responde por abuso de poder econômico na pré-campanha eleitoral de 2022, mas nega acusações. Eduardo Bolsonaro critica a visita de Macron ao Brasil. O país não teve nenhum ganho com isso. Claro que teve, rapaz. O Lula fez um book, né? E tem um monte de petista aí, né, dos menininhos que tem a orelhinha compridinha pra cima, baixando a cabeça. Tá tudo em paz, ô Bolsonarozinho. Tá tudo em paz, rapaz. Polícia Federal identifica homem que ofendeu Gilmar Mendes em Lisboa. Acusado trabalha como servidor no INSS. Brasileiro que confrontou Barroso em Oxford é intimado pela Polícia Federal. Alexandre Kunz não foi informado sobre o motivo da intimação. Brasil está à beira da maior onda de demissões em massa da história. Pelo amor de Deus, não fala isso não. E a gente vai comentar isso daqui a pouco aqui no nosso programa. Muito bem, meus amores, para você que tá ligado aqui com a gente, curtindo o nosso programa, deixa eu dar um bom dia todo especial aqui para Jânia Gerraditi. Acho que acertei, né? Hoje é o aniversário dela, meu amor. Bom dia!
Feliz aniversário pra você, minha querida. Deus abençoe aí, tá bom? Que essa data se repita muitos e muitos anos na sua vida. Com as bênçãos de Deus, com a ajuda do nosso querido Salvador, tá bem? Boa! Feliz aniversário! Motivo pra comemorar, viu, minha querida? Ô, gente, tem um Pix aqui pra você colaborar com o nosso canal, ajudar o nosso programa, manter no ar aqui essa live maravilhosa. Então colabore, 11-95-275-3898, tá bom? 11-95-275-3898. É bem facinho aí pra você mandar um colabore pra gente, mas pra facilitar a sua vida, eu estou colocando agora no chat, tá bem? Um link pra você... Você só vai apertar e já vai abrir aqui o Pix para você colaborar com a gente, tá bom? Qualquer valor que você mandar aí, será muito bem-vindo, tá bem? E você vai poder salvar a nossa pele aqui, salvar a pátria do gordinho aqui, tá bem? Estamos precisando da sua ajuda, precisando do seu colabore. E eu quero ver quem vai ser o primeiro guerreiro ou guerreira a mandar um Pix aí no gordinho pra dar essa força aqui pra gente, tá bom? Alô, Edna, Lua de Mel, tudo bem? Tá com a gente, nos acompanhando, e HMR também, Ricardo também, alôzão, todo especial pra Rose Oliveira, essa galera aí que sintoniza já o nosso canal aí, onde você estiver com a gente. Deixa eu tomar um remédio aí, você leva. Uma pequena reunião aqui com o Dedé, não é? E enquanto isso, enquanto a gente não parte aqui para as primeiras informações, tá bom? Eu vou pedir para você me dar uma força aí, meus amores, em relação ao nosso like, tá bem? A gente precisa muito desse like, precisa da sua ajuda também. Aqui na questão financeira, né? Você que vai mandar Pix, você que vai mandar aí o Superchat, já vai se achegando aí e fazendo a colaboração do gordinho, tá bom? Eu tô com a garganta um pouco arranhando, um pouco dolorida, e a gente vai tentar tocar o programa aqui, pelo menos aí por uma hora e pouquinho, tá bom? Mas eu preciso de você me ajudando aí, colaborando com o nosso canal, tá bom? Ontem eu mostrei, e vou mostrar de novo, parece que o amor acabou, né, no Brasil, né? O amor vencido acabou, meus amores, e tá dando ruim. Professores do ensino superior estão anunciando greve, meus queridos. Presta atenção aí. Dia 15 de abril, greve dos docentes do ensino superior. Dia 15 de abril, greve dos docentes do ensino superior. Hoje, dia 22, 37 sessões sindicais, a partir das deliberações de suas assembleias, definiram o dia de indicativo de greve do ANS, Sindicato Nacional, representando a categoria dos docentes. Dia 15 de abril, a nossa campanha salarial vai dar um salto no sentido de construção da greve dos docentes e unificação com os demais setores da educação, TAES, FASUBRA e SINASEF. Nesse sentido, agora é hora de intensificar a mobilização para as nossas assembleias e construir a grande mobilização. E agora, daqui para frente, construindo a greve, construindo a luta nos nossos estados, nos nossos locais de trabalho. Temos uma agenda intensa para o mês de abril. Dia 3 de abril temos aí um dia nacional de mobilização e paralisação, onde vamos articular com os demais setores do funcionalismo público nos estados, nos nossos locais de trabalho, com várias atividades e ações. Do dia 16 ao dia 18 de abril temos aprovado no âmbito do FONASEF uma jornada de lutas, que inclui uma audiência pública dia 16, que inclui uma grande marcha e uma caravanas para Brasília dia 17 e dia 18 uma ação em frente ao MEC pelas entidades da educação. Temos também a previsão de rodadas de assembleia entre os dias 26 de março e 9 de abril, com nova reunião do setor dia 10 de abril e com a deflagração da greve dia 15 de abril. Essa é a nossa agenda na construção de uma luta unificada do setor da educação e do funcionalismo público federal. É greve. Ai, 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 meus amores, eu achei que o amor tinha vencido, não é? Então, meus queridos, greve municipal dos professores, né, com o prefeito, a greve estadual é com o governador, e agora a greve
né, das universidades federais, aí os professores. Aí é com o Molusco, não é? Pois é, eu achei que o amor tinha vencido. Não é tudo pelo amor, tudo pela paz? Hã? Então, meus amores, tá esquisito, não tá não? Eu acho que tá meio estranho esse negócio aí, tá meio escroto. E, meus amores, eu vou falar um negócio aqui pra você. Ah, o que que acontece? A nossa economia tá indo água abaixo. Eu fiz a live ontem à noite com o tema. O Lula já gastou, meus queridos, presta atenção. Somente nos três primeiros meses de 2024, o governo Lula já gastou 170 milhões de reais com o cartão corporativo, tá bom? No ano passado, 460 milhões. Se o governo continuar nessa projeção, ele vai gastar aí quase 700 milhões de reais com o cartão corporativo, tá certo? Uma viagem de Lula ao Japão custou 1 milhão 660 mil reais. É inacreditável, né? É inacreditável quando você tem um governo que não está nem aí para a economia, tá certo? Embora a troca, né, foi muito grande, ali a diferença, né, a paridade, não dá para se comparar um Fernando Haddad com um Paulo Guedes. Eu duvido, tá bem? Esse povo conseguir colocar o Brasil no eixo, conseguir colocar aí o país nos trilhos da economia. Você sabe muito bem que economia é um desafio, tá bom? Para todas as nações. Na sua casa você tem, né, o desafio aí na área econômica, você tem que fazer render, não é, meus amores? Fazer milagre com a grana que entra aí todos os meses na sua conta. E o que acontece? A nossa economia anda cada dia pior, tá? Nós estamos ladeira abaixo e o meu conselho para você, se eu pudesse te aconselhar, tome muito cuidado quando for fazer um investimento, for fazer um financiamento, comprar casa financiada, carro financiado, muito cuidado aí, tá bom? Principalmente ao fazer contas aí a longo prazo, tá certo? Mas é fato que a mídia sempre tenta passar que as coisas vão bem. Tá ruim, mas tá bom, não é? Presta atenção aí o que diz o jornalista aí da Jovem Pan. Um dos maiores grupos varejistas de eletrônicos, de imóveis do país, tem desacelerado. A Casas Bahia não vai abrir nenhuma loja este ano, muito pelo contrário, vai fechar 20 unidades. Esse é o segundo ano consecutivo que a empresa não inaugura nenhum ponto de venda. A última vez que isso ocorreu foi em 2022, quando abriu 63 unidades. Hoje o grupo soma 1.078 lojas com as bandeiras Casas Bahia e Ponto. Além disso, a Casas Bahia encerrou a operação de 4 centros de distribuição e demitiu 8.600 funcionários. Atualmente são cerca de 30 mil colaboradores. O fechamento de lojas, de centros de distribuição e também essas demissões fazem parte do plano de reestruturação para fazer a empresa, fundada em 1952 por Samuel Klein, voltar ao azul, voltar ao lucro. E os últimos números não foram animadores. A empresa teve um prejuízo de R$1 bilhão, isso só nos últimos 3 meses do ano passado, 6 vezes mais ao prejuízo do mesmo período de 2022. Ai, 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 meus amores, olha, eu não fico feliz em dar uma notícia dessa, tá bem? Eu não fico feliz, não. Mas você tá vendo? O ano passado, 2022, Casas Bahia inaugurou, tá bom? A bagatela de, sabe quanto? Mais de 60 lojas no Brasil. Agora, em 2024, o plano é fechar e não abrir nenhuma unidade, tá bem? Pra você ver, meus amores, que essa parada de ai, vamos tirar o Bolsonaro, sabe? Essa conversa fiada pra boi dormir, não é só tirar o Bolsonaro e o Brasil vai continuar lindo. Brasil lindo e afundado, não é? Logo, logo o Brasil vai se tornar feinho, tá bem? Logo, logo, aquilo que eles acham que é bonito, que é lindo de se fazer, entendeu? Já vai começar a se tornar
algo é muito é feio. Um país afundado, tá bom? Um país que está cada dia mais piorando na área econômica. Para quem não sabe, nós, os brasileiros, aqui na América do Sul, tá bom? Na América do Sul, nós somos o país que mais deve aqui, tá bom? Por exemplo, nós devemos mais do que a Venezuela, devemos mais do que a própria Argentina, tá bem? Países que estão aí destruídos, né? E o Brasil, meus queridos, fazendo o papelzinho direitinho, certinho, rumo ao precipício, rumo à total destruição, infelizmente, meus queridos. Pra você que tá ligado aqui comigo, 10 horas, 28 minutos. Alô, Júlio Kid, tudo bem? Acompanhando o nosso canal aí, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Alôzão pra nossa querida, maravilhosa, Cristina Pimentel, tudo bem? Seja bem-vinda. Alô, Subtales. Só notícia ruim para o comércio, sem investimento e empresas fechadas, destrói qualquer economia. Pois é, meus amores. Isso porque nós temos aí um novo ministério, né? É o ministério aí da micro e pequena empresa, né? Nós já tínhamos aí um ministério que tratava disso. Lula foi lá e dividiu para poder agradar grupo político, abriu mais um ministério no Brasil e é mais um ministério falido, né? Mais um ministério que não faz nada pelo setor, não é? O setor da economia, o setor do comércio, das empresas, tudo, né? Aí com dificuldades financeiras, fechando as portas. Muito bem, gente, 10 horas 29 minutos. Vamos seguindo por aqui, meus amores. Já vamos direto à primeira informação aqui do canal, tá certo? Uma pausa para falar com o Dedé, né? Pois é, o nosso produtor. Aqui, meus queridos. Vamos direto aqui, então, para a informação principal da live de hoje. Tá na tela e você já pode conferir. Se liga. O Supremo Tribunal Federal, STF, formou maioria nesta segunda-feira, dia 1º, sobre o entendimento de que as Forças Armadas não possuem a atribuição de poder moderador. O julgamento segue no plenário virtual da Corte e pode ser interrompido até o dia 8 de abril por meio de pedido de vista ou destaque para análise presencial. O processo foi protocolado pelo PDT em 2020. E tem como relator o ministro Luiz Fux. Antes da decisão, uma liminar concedida por Fux determinou que o presidente da República não pode autorizar o uso das Forças Armadas contra os demais poderes. Em seu voto, Fux destacou que o emprego das Forças Armadas para a garantia da lei e da ordem deve ser excepcional e ocorrer somente depois de esgotados os demais mecanismos de preservação da ordem pública. O voto de Fux foi seguido pelos ministros Luiz Roberto Barroso, presidente da Corte, Edson Fachin e André Mendonça. Flávio Dino acompanhou a posição de Fux. O ministro Gilmar Mendes, decano da Corte, também seguiu o entendimento de Fux e apresentou novos argumentos em seu voto. Com isso, o STF formou a maioria para delimitar as competências das Forças Armadas. Gilmar Mendes ressaltou que o emprego das Forças Armadas em ações de garantia da lei e da ordem deve ser subsidiário e ocorrer apenas em situações de grave violação à segurança pública, depois de esgotadas todas as medidas ordinárias de prevenção da ordem. Ainda devem votar os ministros Dias Toffoli, Cristiano Zanin, Carmen Lúcia, Cássio Nunes Marques e também o ministro Alexandre de Moraes. O pensamento de Flávio Dino, isso, meu filho, e
e também aí de Gilmar Mendes, eu vou destacar para você agora, porque o Supremo Tribunal Federal formou a maioria na noite dessa segunda-feira, dia 1º, para restringir as ações dos militares. E a opinião de cada um deles eu vou destacar aqui para você. Os ministros do Supremo Tribunal Federal, Flávio Dino e Gilmar Mendes, recorreram aos 60 anos da intervenção militar de 1964, completados no domingo, dia 31, para justificar os seus votos sobre o papel moderador das Forças Armadas. Na noite desta segunda-feira, dia 1º, a Corte formou maioria no entendimento de que a Constituição não respalda uma intervenção militar sobre os três poderes. Antes do julgamento, que teve início na sexta-feira, dia 29, o relator, ministro Luiz Fux, concedeu uma liminar que estabeleceu que o presidente da República não pode autorizar o emprego das Forças Armadas contra outros poderes. Em seu voto, Luiz Fux afirmou que o uso das Forças Armadas para a garantia da lei e da ordem é uma medida excepcional a ser adotada somente após esgotados outros mecanismos de preservação da ordem pública. Seguindo o relator, Flávio Dino protocolou seu voto em plenário virtual no próprio domingo, data que lembrou o capítulo polêmico da história brasileira, quando parte da sociedade afirma ter sido um golpe enquanto outra entende como intervenção. Em seu texto, o ex-ministro da Justiça do governo Lula apresentou argumentos adicionais aos de Fux, além de ressaltar a sua interpretação sobre a inexistência de um poder militar da Constituição. Dino também classificou o papel das Forças Armadas como subalterno. Gilmar Mendes, que apresentou seu voto na noite desta segunda-feira, também recorreu a 1964 em seu texto, chamando a data de infame e afirmando que a interpretação deveria ser óbvia. Vejo com alguma perplexidade que esta Suprema Corte esteja obrigada, na altura, na atual quadra histórica, a ter de afastar certas pretensões que seriam consideradas esdrúxulas na vasta maioria das democracias constitucionais do planeta, é o que disse aí Gilmar Mendes. Com placar até o momento de 6-0, além de Dino, Gilmar e outros três magistrados seguiram o voto do relator Luiz Roberto Barroso, André Mendonça e também Edson Fachin. Previsto para prosseguir no plenário virtual da corte até segunda-feira, dia 8, o julgamento poderá ser interrompido por pedido de vista de qualquer um dos ministros, o que daria mais tempo para análise ou destaque que levaria o caso ao plenário físico. Os ministros que ainda irão votar são Dias Toffoli, Cristiano Zanin, Carmen Lúcia, Cássio Nunes Marques e Alexandre de Moraes. O STF está examinando um processo apresentado pelo PDT que em 2020... que aborda os limites constitucionais da atuação das Forças Armadas em relação ao Executivo, Legislativo e também o Judiciário. É engraçado que aqui no texto fala que o presidente não vai poder usar as Forças Armadas. Somente em último caso, em caso de extrema necessidade aí em relação à segurança pública, não é? Então, meus amores, o que que acontece? É aquilo que eu tenho falado para você, tá? É assim que surge os rebeldes e os guerrilheiros. É o comentário do meu querido Amassareto. Grande abraço para você, querido. Obrigado por essa audiência e obrigado por estar comigo, tá bom? Então, meus amores, o que que acontece? Mais uma vez, as Forças Armadas sendo recolhida à sua pequenez. Exatamente. Eu falei aqui e vou falar de novo. Para vocês terem uma ideia, completou 60 anos da intervenção de 1964. Muita gente diz que foi golpe, outros dizem que foi intervenção, que os militares salvaram o Brasil naquele momento. Foram 20 anos aí e muita gente defende que foi
preciso, né, que o Brasil passasse por esses 20 anos de ditadura militar, tá bem? Mas você sabe que esse pessoal da esquerda, o PT, Lula, sua turma, não é? A STF, a maioria de esquerda, todo mundo sabe disso, maioria dos ministros. E aí, meus amores, Lula não quis realizar um evento para repudiar os 60 anos das Forças Armadas. E aí, meus queridos, o que que acontece? Você tem um outro precedente. No 8/1, Lula fez um evento para repudiar aí os patriotas, não é? Não usaram Forças Armadas para dar golpe, e tem gente que acredita, principalmente Lula, né, que os patriotas do 8/1 são mais perigosos do que as Forças Armadas. Porque teve evento para repudiar o 8/1, mas não teve evento para repudiar os 60 anos do golpe militar ou da intervenção militar. E é fato que 60 anos depois, o STF decidiu que as Forças Armadas não são o poder moderador, tá? Reduzindo aí os poderes das Forças Armadas. E eu fico pensando, quem será então o poder moderador, né? Digamos que o STF, em sonho, tá bom, queira legislar, fazer o mesmo papel do Supremo, do Congresso Nacional. Ou que o presidente da República, aliás, ou que o Congresso queira fazer o mesmo papel, venha entrar em total atrito com o STF ou com a presidência da República, ou vice-versa aí, que a harmonia, que um poder esteja invadindo no outro. Quem vai moderar? Quem vai colocar o equilíbrio no Brasil? Não é? Pois é, meus amores. Agora são 10 horas 39 minutos. Esse é o nosso programa, destacando para você aí essa decisão aí das Forças Armadas, que agora, segundo a interpretação do STF, deixam de ser o poder moderador aí, e, né, vamos ver o que isso vai mudar, o que que vai acontecer no nosso país, tá bom? Meus queridos, eu confesso para vocês que a garganta hoje já foi, tá bom? Não tô conseguindo tocar o programa. Eu vou trazer alguns vídeos e volto na sequência pra gente, né, fazer alguns comentários breves e dar tchau, porque a garganta já foi, tá bem? Tá aqui Eduardo Bolsonaro. Presta atenção, meus amores. Essas medalhas que eu tô recebendo aqui hoje, eu dedico elas ao Valmir Pinotti, um preso político aqui de Catanduva que está usando tornozeleira eletrônica por ter se envolvido nas manifestações de 8 de janeiro. Certamente, se fosse um traficante de drogas, Coronel Fábio, né, Major André Luiz, estaria em liberdade em menos de 24 horas, como nós já vimos várias vezes acontecer aqui no nosso país. Eu estou falando de pessoas que, por vezes, nem estavam na Praça dos Três Poderes em 8 de janeiro. Eu estou falando de pessoas como Felipe Martins, o ex-assessor da Presidência da República para Assuntos Internacionais, que hoje completa 50 dias na prisão, preso por supostamente ter fugido para os Estados Unidos. Só que a empresa Latam confirmou que ele não foi aos Estados Unidos. Ele viajou de Brasília para Curitiba, inclusive com fotos nas redes sociais, passando ano novo em Curitiba com sua família, mas foi preso porque, teoricamente, fugiu, meu caro radialista, para Curitiba, fugiu para os Estados Unidos. Que não pese em que pese esse constrangimento, agora, pela primeira vez, está inaugurado no Brasil um período em que prende-se preventivamente para depois se certificar que a pessoa tentou fugir. Eu estou falando porque o ministro Alexandre de Moraes está pedindo, né, junto às autoridades americanas, registros para ver se realmente Felipe Martins entrou ou não nos Estados Unidos, junto com o presidente Bolsonaro, em 30 de dezembro de 2022. Eu fico imaginando, né, Coronel Fábio, né, delegado Paulo Bilinski, se você prendesse um assassino estuprador para depois ver se ele tentou fugir da polícia. Porque as hipóteses para a prisão preventiva, meus caros, para terminar esse parênteses aqui do juridiquês, que eu sou advogado também, as hipóteses da prisão preventiva são: risco à economia nacional, ele não oferece risco, não está trabalhando no mercado financeiro, com informação privilegiada nem nada. Risco para a ordem pública,
Ele não é um serial killer, ele não é uma pessoa que se dedicava a estuprar dezenas de mulheres ou coisas do tipo. Perigo, né, para atrapalhar as investigações, também não há nenhuma notícia de que o Felipe Martins esteja atrapalhando nenhuma investigação da polícia. E por último, a tentativa de fuga, dessa fuga que nunca existiu. Então, nesses tempos de democracia relativa, a gente tem que ressaltar aqui que o nosso trabalho enquanto deputado federal é um trabalho de risco. É um trabalho onde não há mais a imunidade parlamentar. Mas ainda assim, eu espero bem representar os senhores lá em Brasília. Nem que seja para fazer pressão, porque o poder da caneta para soltar alguém nós não temos. E eu também acredito que, exercendo esse papel, a gente vai sim conseguir mudar o futuro. Parabéns então aí ao nosso querido Eduardo Bolsonaro pelo maravilhoso discurso, tá bom? Para fechar bem, gente, a nossa edição aqui, tá bem? A garganta não tá legal, tá pegando bastante, tá bom? Grande abraço para você, Deus abençoe sua vida. Obrigado por ter estado aí comigo, né, esses 30 minutos aí de live. Deus abençoe grandemente, não é? O Pix também não teve, né, colaboração hoje. Deixa eu ver. Né, não teve também. Tá bom? Mas de toda forma, gente, obrigado. A garganta não dá para tocar, não. Tá bom? Um grande abraço a todos aí. Valeu, fui! We'll be right back.